Dedinho, tem que tirar o dedinho daqui. Aí. Mira lá. Vai, Nani, dá um beijinho. Ah, não vai, beijo. Nem apareceu, né? Acho que dá um. Olá, Nani. Linda. Fala, linda. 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 Fala, vamos. Linda. Te amo. Tia, tia. Tia não, te amo. Tita. Ai. Ai, coisa amor esse bebê. Vamos ver agora?